Vamos ao vivo ali pro bairro Bom Retiro, região central, caminho aí da Velha também, pra Velha, né, e da Velha pro centro. Cadê a imagem? Marco Aurélio Júnior tá aqui ao vivo. Acidente de trânsito agora, pô, o que que houve aí, Marquinhos? Foi grave o acidente, é? Olha, Rodrigo, o acidente não foi tão grave, mas sim, até certo ponto dá para se dizer que foi grave, sim. O que aconteceu é que o veículo branco que estava saindo aqui da Associação Renal Vida, era de um funcionário da Associação Renal Vida, um senhor de 78 anos de idade, ele estava saindo da Associação e, segundo relatos, ele acabou não conseguindo passar o cartão na cancela para sair. Nisso, ele foi sair do veículo, tirou o pé do freio, o veículo que, automático, estava. Para andar o veículo andou, nisso ele acabou confundindo os pedais e acelerou o carro. Nisso ele atingiu a lateral desse veículo cinza que está aqui ao lado. Inclusive para dar mais informações, maiores detalhes sobre essa situação, sobre o acidente que aconteceu aqui em frente à Associação Renal Vida, aqui ao meu lado o Tenente Coronel Muniz, comandante do Corpo de Bombeiros Militar aqui da cidade de Blumenau, do 3 Batalhão de Bombeiros Militar. Comandante, boa tarde, obrigado por nos atender. O que que aconteceu exatamente? Como que estão as vítimas? Boa tarde. É, nós tivemos um acidente um pouco diferente, né? No caso, o carro branco estava saindo da clínica. Né? O seu motorista estava junto com a sua esposa, que nada sofreu nesse acidente. Mas esse motorista ele tentou é, passar o cartão na, na cancela e acabou que por uma infelicidade, né? Ele nesse, nessa posição ele tentou confundir os pedais em vez de frear, ele acabou acelerando e o seu carro veio Acelerar e bater contra, lateralmente contra outro veículo que estava travegando aqui na via. E, e nesse, nesse momento da colisão, como ele estava sem cinto, acabou colidindo a sua face, né, a sua face é, contra a própria coluna, do material interno do carro, que veio a causar alguns ferimentos no seu rosto né, e também suspeita de fratura em inferior. Mas estava consciente, orientado é, e foi conduzido ao Hospital Santa Isabel por nossas guarnições. No outro veículo estava o motorista e as duas filhas, algum deles se feriu? Até conversei brevemente com o motorista, ele estava um pouco nervoso, apenas conversou, comentou que ele estava bem, mas e as filhas, estão bem também? Não, somente danos materiais também, pelo que foi relatado aqui, em conversas com, com, com as pessoas que se envolveram no acidente, mas foi, infelizmente, né, uma, uma infelicidade, né, de, de, acabou gerando esse acidente, né, mas que também, por outro lado, felizmente não teve... Um desfecho pior, né? Vocês tendo em vista aí que foram, houve feridos, houve o, o condutor acabou saindo ferido, mas com uma gravidade não tão elevada assim. Perfeito. Muito obrigado, então, tenente Coronel Muniz, comandante do terceiro Batalhão de Bombeiros Militar do Corpo de Bombeiros Militar aqui de Blumenau. E só para deixar a imagem do acidente pedir para o que A Moleira, o acidente, os estragos nos dois veículos. Foi forte, felizmente o senhor de 78 anos de idade que estava dirigindo o veículo foi consciente, foi conduzido consciente até o Hospital Santa Isabel. E só para dar o serviço, o trânsito para quem vem do centro da cidade, da rua 7 de setembro, sentido Morro da Companhia, o trânsito está já lá na rua 7 de setembro, o trânsito bastante extenso, assim como também para quem vem do Morro da Companhia, sentido centro da cidade de Blumenau, trânsito bastante intenso aqui no local. Beleza, Rodrigo?